amigo e aí, minha querida amiga, voltando aqui aos nossos trabalhos. Aqui quem está falando é Dr. Jefferson do canal do Jefinho. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo em nosso canal. Este vídeo ele é de extrema importância, porque nós vamos trazer para vocês uma data prevista para vocês receberem o valor de R$600, o novo valor do Auxílio Brasil, como também os R$120 do Auxílio Vale Gás. E vocês, novos beneficiários, quando que vocês farão parte do Auxílio Brasil de R$600? Vamos trazer a data aqui para vocês prevista para esse recebimento, para essas aprovações. Então, meu querido, minha querida amiga, beneficiário do Auxílio Brasil, beneficiário do Auxílio Vale Gás, e também vocês que estão na fila de espera, se desejam compreender quando passarão a receber esses valores, eu peço com enorme carinho. Assistam este vídeo até o final para ficarem por dentro de tudo, porque aqui no canal do Jefinho vocês sempre terão as melhores informações de uma maneira clara, segura e precisa. E outra coisa também, meu amigo e minha amiga, se você ainda não faz parte da nossa família, não perde tempo não. Já curte, se inscreve em nosso canal e ativa o sininho de notificações para sempre receberem os nossos conteúdos. Sem mais enrolação, vamos ao que interessa. O Senado Federal aprovou o Auxílio Brasil de R$600. Aprovou o Auxílio Vale Gás de R$120. E aprovou também que essa fila de espera seja zerada. E a dúvida do momento é a seguinte: quando que vocês irão receber esses valores de R$600, de até R$120 do Vale Gás? E quando vocês que estão desde janeiro aguardando entrarem no Auxílio Brasil farão parte da família do Auxílio Brasil? Pois bem, meu amigo e minha amiga, nós temos que compreender isso. Claro, tudo baseado nas informações oficiais. E o senador Fernando Bezerra, que foi o senador relator dessa PEC dos combustíveis, que proporcionou o aumento do Auxílio Brasil, que proporcionou o aumento do Vale Gás e também proporcionou o fim da fila de espera, ele passou essa informação de quando vocês poderão receber o valor de até R$600 e o Auxílio Vale Gás de até R$120. E vocês que estão na fila de espera possam receber o seu Auxílio Brasil. Vejam aí na tela a matéria oficial diretamente do Senado Federal. Olha aí. Pois bem, meu amigo e minha amiga, como vocês estão verificando aí, diz o seguinte: o aumento de R$200 no pagamento do Auxílio Brasil, o reajuste do Vale Gás, que é para 120, a criação do voucher caminhoneiro de R$1.000, estão no relatório sobre a PEC 16, apresentado lá na quarta-feira, dia 29, pelo senador Fernando Bezerra Coelho, do MDB. Prestem atenção agora nessa parte que está em vermelho. Os pagamentos dessas medidas emergenciais transitórias começaria em 1º de agosto, em 5 parcelas, e seria até dezembro de 2022. Então, dois pontos aqui importantíssimos. Os pagamentos estão previstos ali para acontecer. Os R$600, os R$120 do Vale Gás e a inclusão dos novos beneficiários, o fim da fila de espera, está previsto para acontecer no dia 1º de agosto, já começar a valer. Ou seja, em julho, segundo o senador Fernando Bezerra, vocês não iriam ainda receber esse aumento no mês de julho. Iriam receber, a princípio, no mês de agosto. E outro ponto importante está dizendo aí: serão 5 parcelas, então agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Mais 5 parcelas de R$600, um Vale Gás de 120, no caso seria 3 parcelas, não é? 3 parcelas, que é um mês sim, um mês não, no Vale Gás. E os novos beneficiários já iriam receber no mês de agosto este Auxílio Brasil. E continua, diz o seguinte: o substitutivo de Bezerra também prevê zerar a fila de espera dos beneficiários, ou seja, até o dia 1º de agosto todo mundo estaria recebendo. Além dos R$200, que vão valer até o dia 31 de dezembro, a partir de julho estaremos cadastrando
1,6 milhões de famílias, afirmou o senador. Então prestem atenção aqui para vocês não confundirem. Vejam só, o senador diz o seguinte, que os pagamentos dos R$600, que o aumento do Vale Gás e o recebimento dos R$600 pelos novos aprovados começarão a valer a partir do dia 1º de agosto. Ah, Jefferson, mas aí no final ele não está dizendo que vai incluir os novos beneficiários em julho? Sim, ele irá incluir em julho, certo? Mas o recebimento será em agosto. Essa é a previsão do governo federal. Entendido? Agora volte aqui para mim. Pois bem, meu amigo e minha amiga, prestem muita atenção. O governo federal quer sim aumentar o valor do Auxílio Brasil de 400 para 600, inclusive já aprovou isso aí. O Senado Federal concordou com a decisão do Congresso de aumentar o Auxílio Brasil, de aumentar o valor do Vale Gás, de incluir, zerar a fila de espera. Eles já concordaram isso, governo federal e Senado Federal. E agora, essa decisão vai para a Câmara dos Deputados. Isso mesmo. Agora, prestem atenção. O Senado realizou essa votação em tempo recorde. No mesmo dia, eles votaram os dois turnos, o Senado Federal. Isso pode acontecer na Câmara dos Deputados? Sim, pode acontecer na Câmara dos Deputados, sim. Mas dependem dos deputados. Lembrando, se os deputados fizerem qualquer tipo de mudança em relação à decisão do Senado Federal, essa mudança tem que voltar para o Senado Federal para que o Senado Federal possa concordar ou não, nesse quesito. Aí pode ser que demore mais. E eu sei que vocês devem estar se perguntando, Jefferson, pode ser liberado no mês de julho? Sim, pode ser liberado no mês de julho, sim. Por que pode ser liberado no mês de julho? Dinheiro tem. Tranquilíssimo. Agora, o que vai fazer com que seja liberado no mês de julho é a aprovação na Câmara dos Deputados. Se os deputados votarem isso rápido, aí sim vocês irão, podem ter uma grande possibilidade de receber no mês de julho já. Entendido? Até porque a operacionalização deve ser rápido nesse quesito, porque o Ministério da Cidadania já tem toda a base de dados. É só incluir um valor maior e realizar esse pagamento para essas pessoas que já recebem o Auxílio Brasil. Entendido? Então todo mundo passaria a receber esse valor de R$600. Até mesmo vocês que farão parte do Auxílio Brasil. Lembrando, a previsão para esse recebimento de R$600, de R$120 do Vale Gás e a inclusão dos novos beneficiários está previsto para o mês de agosto. Mas pode acontecer antes, no mês de julho. Depende exclusivamente agora da Câmara dos Deputados se eles irão aprovar com muita rapidez ou vão ficar com aquela morosidade, vão ficar ali no bom e Maria só esperando, não é? Então, dependem agora dos deputados federais. E se vocês querem sempre se manterem informados das melhores informações aqui no YouTube, vocês têm que fazer parte da nossa família. Jefferson, como eu faço parte da família do YouTube aí? É simples, só curte, se inscreve em nosso canal e ativa o sininho de notificações para sempre receberem as nossas notícias. Entendido, meu amigo e minha amiga? Espero que vocês tenham compreendido. E outra coisa muito importante, compartilhe esse vídeo aí com todos os seus amigos. Tá vendo uma setinha logo aqui abaixo? Clica nela e sai compartilhando em todas as redes sociais. Um beijo para quem quer, um abraço para quem não quer. Valeu, falou e fui!